Aí galera, vamos lá. Para você que quer fazer um reset de fábrica na sua pedaleira T-Silicon Play Acoustic por conta e risco, é lógico, né? Mas é o procedimento feito de fábrica. É, segue aqui o procedimento. Você vai apertar esses dois botões aqui, ó, o back e o store ao mesmo tempo. Vai desligar ela primeiro, né? Aí vamos lá. Eu vou apertar os dois botões aqui, ó, o back e o store, tá? E liga a pedaleira. Olha lá o que vai acontecer. Ela vai fazer o reset de fábrica. A partir do momento que apareceu a informação ali, pronto. Tá resetado de fábrica. Beleza?